Quem vai narrar este jogo sou eu, Silvio Luiz. Os comentários do Bet. O prazer é todo Silvio Luiz e vai ser um prazer acompanhar essa partida com você. Bem-vindos ao estádio San Siro em Milão, a casa de dois dos maiores times italianos, Milan e Internazionale. Iremos acompanhar o jogo entre Atlético Madrid e Real Madrid. Madrid é uma das cidades mais fanáticas por futebol em todo o mundo. E o clássico madrileño, meus amigos, quando acontece para a cidade. Vamos dar agora uma olhada, meus amigos, nos dois times. O árbitro apita e começa a partida. Fez o passe por entre os zagueiros. Pó, parar, Xará. Tá dentro do banheiro agora. Gabi, Thiago, James Rodrigues, meteu o pé no acelerador, abriu o lado. Que com isso é que eu vou contar uma coisa pra você. No meu tempo eu fazia isso. Fácil. Agora vem eles que ficam inventando essa moda aí. Beleza, hein? Maravilha, maravilha. Augusto Fernandes, Toni Kroos. Foi dali mesmo, lá pra zona do Agrião. Uma defesa sensacional. Essa é uma defesa de uma autêntica muralha. Era uma bola bem difícil. Mete logo esse escanteio, cidadão. Mete lá no meio do pagode. Não fica inventando moda, não. James Rodrigues pro gol. Professor, cabeceando desse jeito, sabe quando é que você vai fazer gol? Estava em posição boa, tinha espaço, calma, tranquilidade. Como é que perde um gol desse? Gabi. Tá certo, tá certo. Pelo chão dificulta a defesa, hein? Bateu pra frente. Gabi. Já foram jogados redondos 15 minutos da primeira etapa. Atlético de Madrid está passando uma vergonha. Eu vou dizer uma coisa para você, não acertou nenhuma bola no gol. Gabi. Toque. Bola com o Thiago. Abriu na ponta, vai chegar, não chegou. Opa. Quem vai pegar essa criança aí? Juan Fran. Godinho. Toque. Juan Fran. Eles ficam com a bola no pé, fazendo bolinho pra cá, bolinho pra lá, mas até agora resolver que é bom, ó.
Nerusca de Pitibiriba, cara. Abre ele na esquerda, meu filho. Abre, neném. Abre isso aí. Pepe. Vai tentar aprontar pela direita. Pepe. Armou uma confusão na cozinha. Olha que chance pra chutar. Pra fora a bola. De onde ele tava, tinha que fazer melhor que isso, né? Um lance pra apagar da fita. Juan Fran, Augusto Fernandes, Cristiano Ronaldo, Benzema. Recua a bola e vai começar tudo. Juanfran. Como é que é? Será que vai animar esse jogo aí, tirando o primeiro zero do placar? Vamos lá, moçada. Cutuca, cutuca. Subiu o pano. Gabi. Modric. Mandou direto lá na frente. Conseguiram se safar dessa. Mas olha, se continuar assim não vai dar não. E o auxiliar levantou o pano. Gabi. Não sei não, eu tô achando esse passe aí comprido demais, hein? Fim do primeiro tempo. Aqui tudo como começou. Lá vamos nós para o segundo tempo de jogo. Não tivemos gols, mas até que a partida foi boa no primeiro tempo. Espero que melhore para a segunda etapa. Thiago. Modric. Chegou a ver a bola passando por toda a defesa. Conseguiu chegar. Mas na hora do vamos ver. Eita, não. Tá bom, tá bom. Aí pela esquerda tá legal. Sem nenhuma opção de passe. Thiago. Bonito, malandro. Bonito. Joga pelo alto agora. Gostei, gostei dessa bola enfiada por baixo. Oh, dava pra não ter feito essa falta, hein, cidadão? Vai mais devagar. Amarelou pro cidadão ali e ele não pode reclamar de nada. Olha só, todo mundo preocupado e ele tá ali no chão, hein? Não tô gostando disso, não. Tá longe, mas eu já vi esse mesmo cara fazer um belo gol daí. Impossível. Vai bem o goleiro para desviar. Toni Kroos. Ali na bandeirinha, perto do assistente, pronto para bater o escanteio.
Real Madrid. Pode tentar outra vez. Se fosse o torneio início de antigamente, o time já teria sido campeão de tanto escanteio a favor. Vai, mete o penacho nela. Ele vai tentar jogar ali direto no meio do pagode. Oh, mãe do céu, desceu um sarrafo. Modric. A rapaziada ainda tem tempo, mas por enquanto, 0-0. Coque. Golaça! A chance foi legal. Esse tipo de bola enfiada é sensacional. A conclusão é que estava bem longe disso. Que isso, malandro? Já fez gol, não quer fazer mais não, é? Ele errou dessa vez, mas vale a pena vê-lo em campo. Ele deu um chute forte pra frente. Arrepiou todo em cima dele e acabou fazendo essa falta. Vai receber o segundo amarelo e vai pro chuveiro mais cedo. Que vergonha. Pessoal, calma que o leão é manso. Agora não adianta mais reclamar de nada. Ele marcou, tá marcado e não volta atrás. Thiago. Meteu o sapato nela. Esse que é um gol de morte súbita. Não tem como reagir. Gol sensacional para quem faz e um horror para quem toma. O cara recebe o passe nas costas, vira, chuta e faz o gol. Falando assim é fácil, mas é para quem sabe. Abrir a porteira. 1-0. Tá aí um jogador que sabe fazer gol. A cada 100 oportunidades, ele marca umas 103. Não será um, tô achando esse passe aí cumprido demais, hein? Ainda não tem jeito. Ali não tem jeito. É um paredão, meu amigo. Danilo meteu o bico nela lá pra frente. James Rodrigues. Foi bem ali pela direita, sim, claro. Mas a rapaziada também agora tem que aparecer para ajudar, senão como é que ele fica? Colocou a bola na frente. Cabe. Tá certo, tá certo. Pelo chão dificulta a defesa, hein? Bateu para frente. Bola com o Thiago. Não, amizade não. Pra frente, mano. Pra frente. Augusto Fernandes mandou a bola lá pra frente. Lançou ali pertinho da bandeirinha. Jogou sério, hein? Gabi. Rapaziada, tem que se fechar na defesa, hein? Cuidado. O time tem que pressionar porque tá terminando o jogo. Tá sozinho. Olha o cara, meu. Tomou dentro da cozinha. Cristiano Ronaldo. Tá impedido. Estão tomando conta da defesa e no ataque. Gabi. Golaça! Tomou. Apita o árbitro no fim da partida. Tomaram de 1-0.